Feliz os que observa a palavra do Senhor, é reto o coração. Os que produzem muitos frutos até o fim perseverante. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, reuniu-se uma grande multidão e de todas as cidades iam ter com Jesus. Então ele contou esta parábola. O semeador saiu para semear a sua semente. Enquanto semeava, uma parte caiu à beira do caminho. Foi pisada e os pássaros do céu a comeram. Outra parte caiu sobre pedras, brotou e secou, porque não havia umidade. Outra parte caiu no meio de espinhos. Os espinhos cresceram junto e a sufocaram. Outra parte caiu em terra boa, brotou e deu fruto, 100 por 1. Dizendo isso, Jesus exclamou: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Os discípulos lhe perguntaram o significado dessa parábola. Jesus respondeu: a vós foi dada a conhecer os mistérios do reino de Deus, mas aos outros só por meio de parábolas, para que olhando não vejam e ouvindo não compreendam. A parábola quer dizer o seguinte: a semente é a palavra de Deus. Os que estão à beira do caminho são aqueles que ouviram, mas depois veio o diabo e tirou a palavra do coração deles, para que não acreditem e não se salvem. Os que estão sobre a pedra são aqueles que, ouvindo, acolhem a palavra com alegria, mas eles não têm raiz. Por um momento acreditam, mas na hora da tentação voltam atrás. Aquilo que caiu entre os espinhos são os que ouvem, mas com o passar do tempo são sufocados pelas preocupações, pela riqueza e pelos prazeres da vida, e não chegam a amadurecer. E o que caiu em terra boa são aqueles que, ouvindo com um coração bom e generoso, conservam a palavra e dão fruto na perseverança. Palavra da salvação. E a vós, Senhor. Meus irmãos, minhas irmãs, estamos nós iniciando a festa da nossa padroeira, Sagrada Família, Jesus, Maria, José. Tempo oportuno de preparar o terreno do nosso coração. Tempo oportuno para avaliar em que tipo de terreno é o meu coração. E assim, deixar o coração generoso, aberto, para que a palavra que vai ser semeada durante esses 11 dias de festa encontre um terreno preparado e que essa semente germina, cresça e dê frutos. Frutos de um diálogo amadurecido entre marido e mulher.
frutos de uma boa convivência entre pais e filhos, fruto de uma boa e animada ação missionária de cada agente de pastoral, fruto que possa sim ir afastando para nós, para longe de nós, toda a erva daninha, as drogas, o álcool, a violência, tudo isso possa ser afastado do seio de nossas famílias. Por isso, meus irmãos, este dia nós somos convidados a nos alegrar, a empolgar, a tornarmos um grande batalhão missionário, para que aqui não venha só os de sempre, os que já escutam a palavra todo domingo, os que já pregam a palavra nas ruas, nas comunidades, mas que a alegria seja contagiante, contagiante, capaz de trazer quem nunca veio, que vocês possam anunciar, dizer, vamos à casa do Senhor, que alegria quando me disseram, e assim nós possamos cada vez mais aumentar o número dos que vão ouvir a palavra, que possamos não só durante os dias mais importantes da festa, mas todos os dias estar com essa praça lotada, para que esse povo prepare o coração e acolha a semente da palavra de Deus. Por isso, saímos daqui com aquilo que nós temos, a autoridade dada por Jesus no batismo. Autoridade essa que não admite uma pessoa com semblante depressivo, uma pessoa parada, uma pessoa angustiada. Não, não combina com ser cristão. Saímos daqui alegres, felizes, contagiando, convidando, divulgando, façamos desses dias festas 24 horas, não só na novena, mas em casa, nas calçadas, no trabalho, no comércio, nas fazendas. Vamos levar a palavra, vamos semear, e que a semente que nós vamos receber, e que a semente que nós vamos semear, encontre um terreno bom, um coração generoso. Meus irmãos, é a festa de nossa padroeira. Meus irmãos, é a festa dos cristãos, é a festa dos filhos de Trindade, é a festa da família, é a festa de Jesus. Nós sabemos que vamos encontrar em diversas passagens bíblicas, mas sobretudo, lá em Timóteo, se não me engano, que diz, há um só mediador entre os homens e Deus, Jesus Cristo. A gente encontra esse versículo bíblico em outdoor, em esquina de casas, no meio da estrada. E para nós isso não é um problema. Nós sabemos, nós temos consciência que o único mediador, que o único salvador é Jesus Cristo. Agora presta atenção. É Jesus Cristo, mas ele não é sozinho. Como assim, padre? Aqui nós precisamos recorrer durante esses dias às cartas de Paulo, que vai apresentar para nós a igreja como corpo. E a cabeça desse corpo, Jesus Cristo. Logo, o que o corpo faz, é a cabeça que faz. Logo, quando São José intercede, é Cristo que intercede. Logo, quando Maria intercede, é Cristo que intercede. Portanto, continua sendo o único mediador. Ele, cabeça, e nós, seus membros, que formamos o seu corpo. Veja, meus irmãos, se nós formos interpretar esse único mediador no sentido restrito, acaba a oração. Por que acaba a oração? Quando vocês se ajoelham ali diante do Santíssimo, rezando por um filho, pelo esposo, o que vocês estão fazendo? Intercedendo? Sim ou não? Pois bem, mas não é só Jesus que pode interceder na linguagem protestante? Se a intercessão for restrita, pare de rezar, de orar. Estão entendendo? Portanto, nós somos mediadores em Cristo, porque somos seu corpo. E aí os católicos intercedem, os evangélicos intercedem, todo mundo intercede, os santos intercedem.
E isso não tira o mérito de Cristo, porque todos os batizados somos o seu corpo místico, e ele é a cabeça. Quer um exemplo bíblico? São Paulo, quando vai para Damasco, e que no caminho cai do cavalo e se converte. O que é que a voz diz? Vocês lembram? A voz diz: Saulo, Saulo, por que me persegue? E quem era que Saulo perseguia? Os cristãos, né? A voz que era de Jesus poderia dizer assim: Saulo, por que está perseguindo meus seguidores? Por que está seguindo, perseguindo o povo que eu atraí? Não. Ele diz: Saulo, Saulo, por que me persegue? Então, perseguir um cristão é perseguir Cristo. Cristo. Pois bem, meus irmãos, não tenhamos medo de amar Maria, de amar José. Não tenhamos medo de amar São Francisco, de amar São Pedro. Não tenhamos medo. Não, não tira o mérito. Cristo continua sendo o único mediador, como cabeça, e nós como corpo desta igreja. Meus irmãos, veja que prepotência dizer que José e Maria é um homem qualquer. Veja que prepotência. Sabe por quê? Porque Deus quis escolher José e Maria para ser para os pais do seu filho. Olha que engraçado. Um homem e uma mulher, quando tiveram que fugir para o Egito, eles estavam salvando, salvar. Já perceberam? Que poder Deus deu a esse homem e a esta mulher? Salvando, salvar. Protegendo, protetor. Cuidando do cuidador. Criando o Criador. Veja como Deus confunde a cabeça dos ignorantes, dos orgulhosos. Tem aquela frase bíblica, né, que diz: Deus não chama os capacitados, mas capacita os que Ele chama. Portanto, meus irmãos, veja que alegria ser católico, porque ser católico é ser a igreja que Deus sonhou. Ah, padre, mas eu não preciso falar com Maria e com José para falar com Jesus, não. Eu falo direto com Jesus. Outra soberba. Deus também poderia ter falado conosco, direto. Mas Deus quis falar pelos profetas, pelos juízes, quis falar pelos anjos. Deus quis falar com Maria, trazendo o Salvador. Interessante. Deus podia ter falado: eu não vou precisar de ninguém. Ligação direta. Deus, para falar conosco, usou de tantos homens e mulheres, e continua usando. Você no grupo de oração, você no grupo missionário, você na pastoral, você quando leva a palavra de Deus, é você falando no lugar de Deus. É sendo anjo, é sendo intermediador, é sendo aquele, aquela que faz o papel de Deus. Portanto, não justifica dizer que vai falar direto com Deus, porque Deus, na sua grandeza, se tornou humilde e falou conosco através dos santos, das santas. Portanto, meus irmãos, eis a glória de ser católico, eis a glória de estar celebrando a festa do padroeiro. Não esqueça a grandeza que estamos vivendo nesse momento. A missa é a antecipação do céu. Já é um gostinho do que será depois. Aqui nesse altar se torna presente o sacrifício da cruz. A missa não repete, não se faz de novo, porque o único e eterno sacrifício se deu na cruz. Portanto, se torna presente todo o sacrifício de salvação aqui em nosso meio. Ah, meus irmãos, não tenhamos medo das imagens. Mas, padre, lá no Êxodo 20, condena as imagens. Primeiro, Israel é um povo, vocês sabem. Uma nação que tinha outras nações em torno de Israel.
Suponhamos Brasil, aqui Argentina, Peru, lá, lá, vários povos em torno do Brasil. Vários povos. E todos os povos em torno de Israel era idólatra. Só Israel que adorava o Deus vivo. E eles, vocês têm visto um pouco isso nos Dez Mandamentos, naquela novela. Então, e eles faziam ídolos para adorar. Então, nesse contexto, Deus sentiu que o povo estava meio para lá e para cá, meio fragilizado. Deus vai condena as imagens, as imagens não, a idolatria dentro daquele contexto. No mesmo livro do Êxodo, no capítulo 25, tem gente que não consegue ler até lá, só consegue até o 20, para por aí. No 25:18, Deus manda fazer dois querubins, vocês sabem o que é querubins, não sabe? Dois anjos, de ouro, e colocam um de um lado e outro do outro, com as asas estendidas para o propiciatório. Suponhamos que seja como que o sacrário. E o que é que Deus diz? De cima da placa, do meio dos querubins, eu falarei com vocês. Olha, Deus falando com o povo do meio das imagens. Interessante. Quando entra nessa igreja, né, de manhã, dia de semana, que não tem ninguém, que está toda arrumada, que a gente olha as imagens, a gente sente a presença de Deus. Não aquelas imagens, não são deuses, mas a gente sente a presença de Deus. É bíblico. Do meio dos querubins, eu falo com o meu povo. Depois dessa semana, vocês ouviram, né, também quando Deus mandou fazer uma imagem de uma serpente de bronze, mandou colocar no meio do acampamento e disse: quem for picado pela serpente, que olhar para a serpente de bronze, ficará curado. Era serpente de bronze que curava? Não. Mas olhar para a serpente de bronze lembrava da aliança com Deus. Olhar para essa imagem belíssima de Jesus, Maria e José, lembra que Deus fez aliança conosco. O Deus distante se tornou presente. Vem morar conosco, sentir conosco, sofrer conosco, alegrar conosco. Por isso, olhar para a imagem de Jesus, Maria e José é lembrar do Deus vivo, o Deus que está conosco, o Deus que caminha conosco. Portanto, meus irmãos, não tenham medo de ajoelhar-se diante da cruz de Cristo, diante do crucificado. E Jesus depois fez menção no Evangelho. Ele disse: assim como Moisés ergueu um poste e colocou a serpente no deserto, o Filho do Homem vai ser erguido na cruz. Portanto, meus irmãos, precisamos pedir sempre o Espírito de sabedoria e de ciência para que não possamos ser enganados por aqueles que leem sem estar dentro de um contexto e leem politicamente apenas com interesses de desajeitar, desestabilizar a religião verdadeira, a religião do Deus vivo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.